Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem nos fala é o Netão, falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso, e vamos começar mais um BDA 4x4, batidores da Águia 4x4, o seu canal de caminhonetes do YouTube, é isso aí! Olha que vídeo top que nós vamos começar agora, e nós não estamos na Águia 4x4, estamos na Cascalheira, olha só! Nossa pista de testes. Vocês estão percebendo que ela deu uma modificada bem grande, ó. Aqueles morros que tinham aqui em volta, todos praticamente foram, derrubaram os... Deixa eu baixar os vidros, ó. Vocês estão vendo? Aqueles morros que tinha aqui, ó, o caminhão lá fazendo serviço, todos os morros foram derrubados. Sofreu terraplanagem, olha só. Aqui tinha um monte de morro que a gente subia. Mas beleza, sobrou um ali, ó. Aquele morro ali. Vamos tentar subir a Hilux ali naquele morro. Testar a tração dela. Fez revisão agora. Vamos lá? Certamente que sim. Ó, vamos tentar aqui 4x2 primeiro, certo? Ó lá. Vamos tentar 4x2 primeiro. Vamos lá. Ó lá. Olha o pneu, ó. Tá vendo? Não vai, certo? Agora a gente liga a tração. Olha a alavanquinha da tração. E vamos tentar aqui agora na tração, ó. Olha a diferença. Olha a diferença. Olha subindo o burro. E Hilux, hein? Olha aí. Olha só. Que beleza, né? E aqui vocês estão vendo que tá fofo, né? Se eu desligar a tração, se eu desligar a tração, ó, desengata, fiz a embreagem, pra frente, ó, dá uma resinha pra desencoplar. Se eu desligar aqui, ela vai afundar aqui, ela não vai pra frente, ela vai atolar em algum lugar aqui, ó. Ó. Opa! Olha lá, ficou. Olha lá. Olha o pneu ali, ó. Tem o espelho, ó. Olha lá. Olha o pneu. Olha aqui, ó. Peraí, deixa eu tentar um ângulo aqui da câmera. Tá pegando meu braço, não é isso? Ó, ó a atolada que deu aqui. Dá uma olhada. Beleza? Atolou aqui nessa terra fofa. Olha aí. Atolou. Será que a Hilux consegue sair daqui sozinha, sem puxar? Desse atoleiro? Olha aí. Eita. Olha só. Olha lá. Sozinho aqui eu não tô conseguindo focalizar o carro. Pera aí, vou tentar aqui agora, novamente. Eu tô sozinho. Então pra mim filmar, eu quero filmar o pneu patinando. Só um momento. Vai pegar bem no pneu, né? Ó.
Muito bem. Agora, desengata, liga a tração. Tração ligada. Vamos tentar de novo agora? Olha lá. Reduzida. Reduzida, vamos lá. Olha lá, olha lá. Olha lá. Olha lá. Vou tentar focar pra vocês aqui, ó. Ó. Vocês viram aí? No 4x4. Só no 4x4 não foi. Tive que reduzir. Vou deixar aqui agora. No neutro, ó. Deixa no neutro aqui, ó. Tudo no neutro. Vou descer pra ver. Olha lá. Olha aí. Atolou aqui, ó. Atolou bem aqui, ó. Tá vendo? A terra tá fofa, fofa. Tá um areão aqui, ó. Atolou bem aqui, ó. Olha aí. Aí partiu aqui, ó, o 4x4 funcionou mais ou menos por aqui, ó. Show de bola, né? Olha essa terra fofa aqui. Ó, aqui é a cascalheira, ó. Tem um caminhão passando ali. Uma escavadeira lá. Vocês estão vendo que deu uma mudada na paisagem? Então, olha aí. Então, a caminhonete está testada e aprovada. Fez a revisão agora. Fez a revisão agora. E eu vim testar a tração dela. Beleza? E aqui, ó, para sair nessa terra fofa, eu vou desligar a tração de novo. Eu vou só 4x2 aqui, vamos ver. Se ela vai. Bom, já chegamos na estrada, agora terra firme. Beleza? Gostou desse vídeo aí? Hilux saindo do atoleiro? É isso aí. Saiu sozinha. Teve que ligar a redução, verdade. Vocês tentam no 4x4, beleza? Vocês puxam a tração, tentam no 4x4. Não saiu no 4x4, aí vocês vão pro reduzido. Sempre linha reta, tá? Ligou a redução, o carro tem que estar linha reta. Você viu ali? Dá um toquinho pra frente, um pra trás, pra ela dar uma embalada e pimba na gorduchinha. Gostou desse vídeo aí? Quer ficar por dentro de tudo isso que acontece no mundo automotivo 4x4? Você precisa se inscrever nesse canal. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço.